السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no prosseguimento do nosso programa de tafsir de Surat Al-A'raf, na semana passada nós paramos precisamente no versículo 19. Hoje, insha'Allah ta'ala, vamos retomar o programa de tafsir a partir do mesmo versículo 19, já para ligar com os versículos subsequentes até o versículo 25 de Surat Al-A'raf. E na semana passada nós vimos o início destes versículos que falam da nossa origem, nós seres humanos. E neste versículo 19, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka al-jannah. فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Portanto, isto, ou este episódio, surge depois do episódio da criação de Adam alayhi salam e de tudo que aconteceu entre ele e o Shaitan. E vimos a maneira como o próprio Shaitan foi expulso da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala devido à sua desobediência. Então, depois daquele episódio todo, neste novo episódio, Allah subhanahu wa ta'ala dirige a sua ordem para Adam alayhi salam. وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةِ. Pela primeira vez, desde o Surat al-Baqarah, falava-se de Adam sozinho. É verdade que no Surat al-Baqarah, depois do versículo 30, mais abaixo, encontramos uma questão que é retomada aqui neste Surat al-A'raf. No início da criação só falava-se de Adam. Mas quando chega o momento de receber a ordem de habitar o Jannat, encontramos aqui uma outra pessoa, já referida no versículo. وَيَا Adam, e o Adam, uskun anta wa zawjuka al-jannah, habita tu e a tua companheira o paraíso. Assim sabemos que Adam alayhi salam teve uma companheira. Qual foi o período entre a criação de Adam e a criação da companheira? Qual foi o período que passou? O Corão al-Karim não fala nada sobre isto. Como é que ela se chamava? O Corão al-Karim também não fala nada sobre isto. Só quando voltamos para o Sunnat, quando voltamos para as explicações dos grandes álimos entre os Sahabas, como Abdullah ibn Abbas e mais outros que vieram depois dele, daí sabemos que, afinal, o nome da companheira de Adam alayhi salam chamava-se Hawa. Chamava-se Hawa. Mas o Corão não nos traz aqui o nome. Simplesmente chama ela de companheira de Adam, Zawjuk, o seu par. وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةِ. Agora, no Corão al-Karim não encontramos nenhuma definição da forma como Hawa foi criada. Não encontramos. É por essa razão que há uma divergência ligeira, entre os álimos, em relação à criação de Hawa. Enquanto que alguns, e aliás estes alguns constituem a maioria, defendem a ideia de que Hawa teria sido criada a partir de uma costela de Adam.
uma segunda opinião que diz que não, Hawa não foi criada de uma costela de Adam. Ela foi criada da mesma essência de Adam. Porque o problema onde é que surge? O problema surge exatamente quando Allah diz, por exemplo, no primeiro versículo do Surat An-Nisa: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Ó humanos, temei o vosso Senhor que vos criou de uma só alma, da qual criou a sua companheira. Então, este min, este prefixo min que vem aqui, significaria que Hawa foi criada a partir de uma costela de Adam, ou ela foi criada apenas da mesma essência de Adam, mas de uma forma separada. A verdade é que a primeira opinião defendida pela maioria dos ânimos prevalece. Por quê? Prevalece por causa dos hadices que eles usam como argumento. São hadices que encontramos no Bukhari, no Muslim. Por exemplo, há um hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhu, narrado por Imam Muslim, no qual o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: Innal mar'ata khuliqat min dil'in. A mulher foi criada a partir de uma costela. Seria a costela de quem? De Adam alaihi salam. E a mulher referida no hadith é Hawa. Innal mar'ata khuliqat min dil'in. A mulher foi criada a partir de uma costela. E o mesmo hadith depois diz: Lan tastaqima laka ala tariqatin. Ela não estará, quer dizer, nem sempre estará na forma como tu pretendes. Por que ela não estará na forma como o homem pretende? Lan tastaqima laka ala tariqatin. Fa in istamta'ta biha. E se tu quiseres desfrutar da mulher, não é? Istamta'ta biha wa biha awajun. Saiba que poderás desfrutar da mulher sabendo que ela tem um defeito. Awaj, defeito. Mas este defeito, na verdade, não constitui vergonha nenhuma ou deficiência na mulher, porque é a natureza dela. Istamta'ta biha wa biha awajun. Wa in dhahabta tuqimuha kasartaha. E se quiseres endireitá-la, então vais lhe quebrar. Wa kasruha talaquha. E quebrar a mulher significa dar talaq. O que é que o hadith quer nos dizer? Que a mulher tem uma forma distinta do homem de pensar, de sentir e de agir. Ela jamais vai agir como homem, vai sentir como homem, vai pensar como homem. Ela foi criada assim, é a natureza dela. Isto não é defeito nenhum, é a natureza. E tudo que o hadith quer nos dizer, quer chamar a atenção ao homem. Se você não quer problemas com a mulher, então não procura mudá-la da sua natureza. Porque quando você tentar mudar, fazer com que ela comece a pensar como tu, comece a agir como tu, a finalidade do que é? É só dar talak, porque não vão se entender. Vão surgir conflitos. É daí que ela começa a dizer que, olha, meu marido agora não me compreende, ele não me percebe, ele não conhece os meus gostos. Então a melhor coisa é lidar com ela assim, de acordo com a natureza dela. A mulher chora quando quer rir, ri quando quer chorar, né? A mesma coisa que lhe satisfaz hoje, que o marido traz, a mesma coisa amanhã pode ser fonte de conflitos entre ela e o marido. Quer dizer, a partir daí o homem começa a pensar que não, a minha mulher é muito temperamental. Ela até que pode não ser temperamental, mas é a natureza dela. Portanto, Allah deu-nos assim.
E a única forma de evitar conflitos é aceitar essa natureza dela. Naturalmente, aí depois a mulher também não pode aproveitar-se e dizer que, olha, não, você não vale a pena obrigar-me a fazer o salato porque é minha natureza. Não. Há princípios que não podem ser negociáveis dentro de casa. Então, a natureza da mulher é isto. وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةِ. Então, aqui, Allah subhanahu wa ta'ala direcionou a sua ordem para Adam e para sua companheira, sua esposa, Hawa, para habitarem o Jannat. Por que que eles tinham que habitar? Porque se nós olharmos para o versículo 30 do Surat al-Baqarah, Adam foi criado para habitar a terra. A finalidade da criação de Adam era de vir habitar na terra, porque é aqui onde ele vinha realizar e materializar o propósito de Allah subhanahu wa ta'ala. Por isso mesmo chama-se de Khalifa, sucessor. Então, mas entretanto ele é conduzido primeiramente para o Jannat. Por que que ele tinha que ficar no Jannat? Por que que Allah não lhe mandou logo depois, após a sua criação, não fez descer para a terra? Não, ele precisava de um treinamento. Tanto ele como Hawa, ambos precisavam deste treinamento. Porque aqui no dunya viriam lidar com várias entidades. Então era preciso passar por um treinamento. E este treinamento iria lhes servir na sua vida, porque seria já a herança que eles iriam transmitir aos seus filhos e assim às gerações posteriores. Porque Allah criou o universo para ser habitado pelo homem, pelo menos o planeta Terra, para ser habitado pelo homem. E ele aqui na Terra tem um papel importante que vem desempenhar. O ser humano não é produto do acaso. Não foi uma coincidência que ocorreu no universo, não. Mas foi um propósito divino que culminou com a colocação do ser humano na Terra. Portanto, ele vinha desempenhar um papel. E para desempenhar esse papel precisava de ser preparado. É por essa razão que naquele surat Allah diz, no surat al-Baqarah, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Recorda-te de quando os anjos disseram, aliás, recorda-te de quando Allah disse aos anjos que eu colocarei um vigário na terra. Veja, disse na terra, mas precisava estar no Jannat para poder aprender. O que é que ele tinha que aprender? Vamos acompanhar os versículos. وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةِ فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةِ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Portanto, aqui o Coran al-Karim diz: O Adam, habita tu e a tua companheira no paraíso. فَكُلَا مِنْ حَيْثِ شِئْتُمَا. Comam, desfrutai de tudo aquilo que vos aprouver no Jannat. Tudo é lícito para vós. وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةِ. Mas não se aproxime a esta árvore. O Corão al-Karim não define qual é a árvore. E nós explicamos isto. O Corão al-Karim não define qual é a árvore. Por quê? Porque o que estava em causa não era propriamente uma árvore, uma determinada árvore. O que estava em causa, aliás, o que Allah queria inculcar na percepção de Adam era exatamente a proibição. Há uma ordem clara que Allah deu a Adam para não se aproximar a uma determinada árvore. Poderia ser qualquer tipo de árvore. Allah poderia ter escolhido qualquer tipo de árvore, mas o que estava em causa aqui era a proibição. Wala taqraba. Vejam, aqui estamos perante duas coisas. Primeiro, há uma permissão. Fakula min haythu shi'tuma. Comam tudo que vos aprouver. Portanto, o primeiro princípio é a permissão. Então, Allah criou o mundo e tudo quanto existe nele para o bem do ser humano.
para o benefício do ser humano. Entretanto, há um outro princípio. Allah pode vedar ao homem aquilo que ele acha que pode vedar. Wala taqraba hadhihi shajara. Não se aproxime a esta árvore. E Allah não explica a Adam o porquê. Portanto, nós não podemos perder o nosso tempo no sentido de tentarmos identificar qual é a árvore para depois metermos no laboratório e depois sairmos com conclusões de que não, aquela árvore realmente era prejudicial, fazia mal ao estômago. Não. A árvore em si não tinha problema. É que havia uma ordem clara. E isto é para nós. Nós temos a mania de que quando Allah proíbe algo, queremos procurar, mas por quê? Ah, mas por que que Allah proibiu carne de porco? Por que que Allah proíbe cigarro? Por que que Allah proíbe bebidas alcoólicas? Essa não é sua tarefa. Você, como crente, essa não é sua tarefa, nem é digno de imã. Você aceitou Allah como seu Criador, confia nele. Quando ele te diz que, olha, proíbo isto, o que deve pesar em nós é o cumprimento da ordem de Allah, independentemente da coisa proibida. Wala taqraba hadhihi shajara. Então não devem se aproximar a esta árvore. E na vida há que haver coisas proibidas. Exatamente por quê? Porque nós estamos perante uma criatura completamente diferente dos anjos, diferente do Shaitan. Estamos perante uma criatura com uma natureza dual. Allah criou-nos assim, com uma capacidade para nos direcionarmos para o bem ou para o mal. Então, se não houver esta regra de halal e haram, coisas lícitas e ilícitas, então qual é a razão de termos essa natureza? Se Allah nos criou com essa capacidade de fazermos o bem e de fazermos o mal, então tem que haver coisas permitidas e coisas proibidas, exatamente para educar essa vontade relativa que Allah nos deu, essa liberdade de escolha que Allah nos deu, escolhermos aquilo que Allah quer e afastarmos-nos daquilo que Allah proibiu. Estimados irmãos, o Corão, quando era revelado a trazer este conhecimento, era exatamente para educar o muçulmano. E o muçulmano de hoje está a perder estes valores. Muitas vezes nós somos confrontados com os nossos irmãos, e repare, é muito triste isto, não vende não muçulmanos, vende muçulmanos. Oh, Sheikh, diga-me lá, mas não pode ser. Esta bebida não podia ser proibida. Você, quando vê uma pessoa assim, quer discutir contigo, quer te convencer de que Allah não tinha razão em proibir, então não vale a pena perder o seu tempo. Porque esse é um brincalhão, não é uma pessoa séria. Sabem, estimados irmãos, até um kafir sério não faz esse tipo de perguntas. Não faz. E um crente sério também não faz esse tipo de brincadeiras. Só alguém que quer ser como as ondas do mar, né? É que tem tempo para esse tipo de brincadeiras. Vem perguntar por que o Islã proibiu o cigarro. É possível. Depois ele quer ver o álimo, não sei, debruçar-se em filosofias para explicar porque o cigarro é prejudicial, não sei o quê. Sabe, isso muitas vezes, esse tipo de pessoas só querem gozar e abusar o álimo só. Fazer-lhe perder tempo. E quando você não responde, estão a ver? O ânimo fugiu. Ou não tem tempo para nos explicar. Sim, eu explico coisas sérias. Não explico brincadeiras. É que nós estamos a lidar com um dini sério também. Então, estimados irmãos, aqui, Adam foi colocado no Jannat e recebeu esta ordem de, olha, coma disto e não te aproximes desta árvore. Era porque Allah criou-lhe com uma liberdade de escolha. E esta liberdade deve ser aperfeiçoada, deve ser disciplinada. Porque ela, quando é deixada assim, de forma livre,
já muda de liberdade para libertinagem. Muda de liberdade para libertinagem. E a libertinagem o Islã condena. Liberdade é fazer as escolhas de forma consciente. Então, eles precisavam dessa lição. Então, Adam alayhi salam teria que aprender a colocar-se acima dos seus desejos quando se trata de uma ordem do seu Criador. Ou, na melhor das hipóteses, direcionar esses desejos e conformá-los às orientações de Allah, à vontade de Allah. Gostar daquilo que Allah gosta e detestar aquilo que Allah detesta. Era esta lição que Adam alayhi salam tinha que aprender. Aliás, é por causa desta liberdade que o ser humano difere dos animais, difere das plantas. A essência do humanismo do ser humano reside aqui. Na medida em que ele consegue controlar suas paixões, suas inclinações, seus desejos, não age por instinto, mas ele age conscientemente. Faz as escolhas de forma consciente. Isto é que é a essência do ser humano. Não é aquele ser humano que quer adquirir tudo o que ele deseja. E é este tipo de educação que nós falhamos quando damos aos nossos filhos tudo o que eles querem. A criança quer celular, dá-me um celular caro. Quer tablet, quer tablet. Ah, eu quero viajar, viaja. Quer isso, dá-lhe tudo. Quer dizer, a criança cresce sem nunca ouvir a palavra não. Mas a vida vai lhe dizer não. E no dia que ouvir essa palavra não, escandaliza-se. É capaz de morrer de ataques cardíacos. Porque nunca aprendeu. Mas nós temos que aprender. Então, a partir daí, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz para Adam, وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, senão serão injustos, o Shaitan percebeu que afinal, na pessoa de Adam, dentro de Adam, há pontos fracos. Então, o Shaitan foi exatamente explorar esses pontos fracos. No versículo a seguir diz, فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُرِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا. فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ. Al-waswasa é o sussurro. Então, o Shaitan foi sussurrar. Veja o Coran como é que diz. O Coran não diz que Shaitan foi enganar Hawa e Hawa, por sua vez, enganou Adam. Não. O Coran al-Karim diz que o Shaitan sussurrou para os dois, para Adam e para Hawa. Portanto, se pecaram, pecaram os dois. Portanto, a mulher não foi culpada pela queda do homem. Nenhum homem foi culpado pela queda da mulher. Ambos fracassaram, são humanos. Fawaswasa lahuma ash-shaytanu. Então, o Shaitan sussurrou neles. Liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Para deixar a descoberto a vergonha que eles até então não sabiam que tinham. A vergonha aqui referida, al-aura, a nudez, era o pudor. Estamos a falar em termos físicos. O órgão genital, tanto masculino como feminino. Até aqui eles não tinham noção de que aquilo era uma vergonha. Quer dizer, deixar assim descoberto, não sabiam que era uma vergonha. Até que o Shaitan sussurrou exatamente para que eles perdessem a inocência, perdessem a vergonha. O que é que estamos aqui a dizer, estimados irmãos? De acordo com o Coran, um dos objetivos do Shaitan é mostrar ao próprio ser humano a sua vergonha. Quer dizer, sussurra para lhe incentivar a não tapar a sua vergonha. Quando hoje olhamos para o mundo inteiro e a maneira como a mulher é convencida de que ela é mais bonita quanto mais nua for. Não é plano de Shaitan? É plano de Shaitan. Portanto, muitos organismos internacionais que estão à frente desses concursos de belezas,
por aí, modas, qual é a roupa que desenham para a mulher. E a mulher é levada, é convencida de que ela é mais bonita quanto mais nua for, quanto mais despida for. E ela acha isso uma forma, digamos, atual, uma forma civilizada. Tanto que aquela que tapa o seu pudor é vista como uma vergonha do século XXI. Mas o objetivo do Shaitan é exatamente retirar a inocência da mulher. Antigamente as mulheres tinham vergonha. Hoje já não aceitam. É por essa razão que o Nabi alayhi salatu wassalam diz: "Inna mimma adraka an-nasu min kalam an-nubuwati al-awwal, idha lam tastahi fasna' ma shi'ta." Quer dizer, dos ensinamentos dos profetas anteriores, né, que até hoje persistem, é que eles diziam: se não tens vergonha, faça o que quiseres. E a vergonha hoje é um tabu. Olha, não, eu tenho vergonha disso, já acabou, não há aquela vergonha. Então, Shaitan faz isso. Então, ele aproveitou-se. Ele viu que o ser humano tem uma tendência de se cobrir. Shaitan disse que, então, eu vou destapar. Ma'uriya anhuma min sawatihima. Waqal, e disse-lhes: Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakain ou takuna min al-khalidin. E disse-lhes: olha, vosso Senhor não vos proibiu desta árvore, Allah, ao vos proibir de comerem desta árvore, sabem porquê? Disseram que não. Então o Shaitan disse-lhes: olha, Allah vos proibiu porque ele teme que vocês possam ser dois anjos ou então eternos. Dois anjos. Antakuna malakain. Há uma outra forma de recitar aqui. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa antakuna malikaini. Com kasra. Isto é malikaini. Dotados de poder. Sim. E esta segunda recitação vai em conformidade com o versículo do Surat Taha. Vai em conformidade com esse versículo. Quando diz: Ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla. Quer que eu te indique para a árvore da eternidade e um poder sem fim. Estes são os dois desejos que devastam o homem. O homem, se pudesse, daria tudo para não morrer nunca mais. Se pudesse, daria tudo para nunca tornar-se pobre. Ele quer poder, quer bens e quer uma vida eterna. Mesmo quando não consegue essa vida eterna, ele almeja continuar ainda a viver através da sua descendência. É por isso que, vejam, até os presidentes não aceitam quando constroem qualquer coisa com o dinheiro do povo. Eles não querem pôr lá o nome do povo, querem pôr seu nome. Porque é o amor pela eternidade. Fazem estátuas para eternizar as suas figuras. É, quando faz um monumento, ponte, fábrica, tem que deixar lá o nome dele. Quer dizer, para as pessoas continuarem ainda a lembrar-se dele. É este o amor pela eternidade. E o Shaitan soube explorar estes desejos. O Shaitan faz isso. Ele só sabe mexer os cordões. E já sabe como. E ele sabia perfeitamente que o ser humano pode ser conduzido e desviado através destes desejos. O ser humano pode ser mesmo puxado, que não um cabrito, através desses desejos. Hoje, quando olhamos, quantas pessoas não se humilham por causa do dinheiro? Não se humilham por causa dos bens materiais? Hoje, quantas pessoas não vendem o seu dine só para uma posição, para um alto emprego? Quantas pessoas hoje não vão vender coisas haram, trabalhar em lugares que vendem coisas ilícitas, exatamente por causa disso? Então, o Shaitan sabe mexer os cordões.
E é disso que Allah subhanahu wa ta'ala quer nos chamar a atenção. Nós não sabemos como é que o shaitan vem sussurrar. Mas a verdade é que o Coran já nos informa que isso acontece. Como é que ele mexe os cordões? Nós não sabemos. Mas a verdade é que o shaitan mexe com esses cordões. Ele conhece os nossos pontos fracos. E Adam tinha que habitar no Jannat para, a partir de lá, descobrir os seus pontos fracos. Ele tinha que descobrir isso. Porque aqui na Terra vinha lidar com um inimigo, que é o shaitan. Mas ele não conhece os seus pontos fracos, mas o inimigo conhece. O inimigo conhece. Então, daí que primeiro ele habitou no Jannat, exatamente para aprender essas lições. Só que o shaitan, وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاسُحِينَ. O shaitan é muito esperto, muito astuto. Além de mexer os cordões dos desejos do ser humano, ele ainda foi consolidar tudo isso com um juramento, jurando em nome de Allah, em como ele era apenas um conselheiro. Waqasamahuma, e ele jurou para os dois: Inni lakuma laminan nasuhin, eu sou apenas um conselheiro para vós, e no meu conselho sou verídico. Estimados irmãos, qualquer maldoso, quando quer te fazer mal, ele não te diz diretamente, sempre vem na capa de um conselheiro. Ele, não, era só para te aconselhar, isto aqui é bom. Ele sabe que isso não é bom. E o shaitan age dessa forma. Então, temos que ter muito cuidado com essa astúcia do shaitan. وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاسُحِينَ. Neste momento, Adam esqueceu. E Sura Taha já nos diz isso. وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Nós havíamos feito um pacto com Adam. Então, ele esqueceu-se e não encontramos nele firmeza. Adam não foi firme e esqueceu-se de quê? Esqueceu-se que o Shaitan era o seu inimigo declarado. E que este inimigo declarado já havia jurado que ele não deixaria momento algum. É por isso que o Shaitan não tem feriado, não tem tolerância de ponto, não tem férias. O Shaitan é assim. O Shaitan prometeu. Recordem-se, estimados irmãos, logo aqui mesmo no Surat Al-A'raf, o que é que ele disse? ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Eu estarei à frente deles, estarei atrás, estarei do lado direito, estarei do lado esquerdo, e não encontrarás a maioria deles grata para contigo, oh Allah. Quer dizer, Shaitan ainda pediu um tempo longo para ele poder fazer esse trabalho. Portanto, é um inimigo que não descansa. É um inimigo que não nos deixa também descansar. Enquanto nós dormimos, ele não está a dormir. Enquanto nós repousamos, ele não está a repousar. Enquanto nós brincamos, ele não brinca. O Shaitan está a funcionar 24 horas por dia, e esta é a criatura que trabalha verdadeiramente 24 horas. Allah está a nos dizer que o nosso inimigo tem esta natureza, e ele jura em como está apenas a aconselhar. وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاسُحِينَ. Portanto, Adam alayhi salam esqueceu-se disto. Ele devia se lembrar da ordem de Allah e não ouvir as palavras do shaitan. Devia lembrar que ele tem pontos fracos, que o shaitan vai aproveitar esses pontos fracos. Devia lembrar de tudo isto. Mas estes desejos que Allah criou dentro de nós, às vezes são muito mais fortes e podem nos ofuscar a visão, podem nos ofuscar o pensamento. São muito mais fortes. Quantas vezes as pessoas não vendem seu dini por causa de uma refeição?
Quantas vezes não perdemos nossos valores? Ou não passamos por cima dos nossos valores? Por causa de benefícios mundanos? Até há pessoas que dizem assim: Sheikh, eu já sei que vendendo álcool eu vou ser queimado no inferno. Mas, pronto, que seja. Mas, prefiro aqui no dunya ganhar o meu pão. Se este é o meu ganha-pão, o que é que eu vou fazer? Tenho filhos por alimentar. Tenho filhos por educar. E eu não tenho outra fonte. Só esta aqui só. Agora, sei que isto é pecado, vão me castigar, que seja. Allah também sabe. Mas não posso deixar. Às vezes Allah nos testa com essas necessidades. Para ver naquele momento o que é que nós privilegiamos. E isso nós aprendemos até no jejum. Se durante o Ramadã conseguimos mostrar isso a nós próprios, que é possível, por que é que fora do Ramadã não conseguimos? A pessoa de jejum está dentro de sua casa, com as portas fechadas, tem água fresca, tem comida ali, saborosa, mas não se atreve a comer, não se atreve a beber, porque sabe que está de jejum. E que se ele enganar as pessoas cá fora, não vai poder enganar Allah. Se durante o Ramadã nós conseguimos realizar isso, por que que fora de Ramadã não conseguimos? E a essência do jejum está aí. Só que nós não compreendemos a essência do jejum. Nós pensamos que o jejum é para comermos mais. Aquilo que não comíamos durante 11 meses, temos que comer no Ramadã. Daqui a pouco vão ver já as famílias já começar a preparar já caixas de aletria, caixas de farinha de badia, não sei para fazer o quê, tanta coisa. Eu pergunto, mas você está a preparar, você está a preparar um armazém só de alimentos? Afinal, vais jejuar ou vais fazer banquetes? Se não, por causa do Ramadã. Mas quem foi que disse que no Ramadã temos que variar sempre? As pessoas enchem a mesa. Quero comer isto, quero comer aquilo, quero comer aquilo. Faz tantas misturas. Depois do Ramadã também recebe a receita. Doenças também em forma de misturas. Já não sabe exatamente o que é que lhe dói. Só sabe que sente dores. Aqui dói, vai para o hospital e diz que não. O senhor tem isto, esta doença, aquela doença. Diz, doutor, tudo isso está em mim. Sim? No mês de Ramadã era um mês que nós teríamos a oportunidade de aprendermos como poupar. Mas no mês de Ramadã, em vez de aprendermos a poupança, aprendemos a esbanjar. E quando você explica isso, as pessoas dizem, o que é que dizem? Estão a ver, quer dizer, esses chefes também, até no Ramadã, não nos deixam comer. A pessoa ficou o dia todo a jejuar, então depois não pode. E é isso, o que é que acontece? As pessoas depois de quebrar o jejum, empantorram-se demasiadamente, não é? Já não conseguem nem fazer salat. Já viram a jiboia quando acaba de comer? Já não consegue fazer nada. Então, aqui o shaitan, وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ. Então, o shaitan induziu-lhes, quer dizer, iludiu a Adam, iludiu a Hawa, e ele faz isso conosco, e induziu-lhes com essas ilusões todas, e eles provaram da árvore proibida. فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ. Quando eles provaram da árvore proibida, بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا. Pela primeira vez tiveram a noção de que estavam sem roupa, estavam nus. Viram a sua nudez. Afinal, estamos assim. O que é que fizeram? وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. Imediatamente começaram a recolher as folhas das árvores do Jannat. Então, وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ. يَخْصِفَانِ o que é? Colavam uma a outra as folhas, juntavam assim para ver se podiam fazer alguma coisa para cobrir o seu pudor. مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ. Das folhas do Jannat.
nesse mesmo instante, wanadahuma rabbuhuma, então seu Senhor os chamou e disse-lhes, já chegou o momento, sabe, e aqui está a curiosidade do pecado. Naquele momento, quando o desejo te invade, você não vê nada, não sente nada, não ouve nada, senão aquele desejo, até satisfazer. Mas depois de satisfazer, o que é que acontece? Estou a falar de pessoas com almas vivas, não cadáveres. Cadáver é aquele que comete pecado e não, nem sente sequer que cometeu algum pecado. Mas um crente, mesmo com uma pequena centelha de imã, quando comete o pecado e depois volta para si já arrependido, mas valeu a pena? Por que é que eu cometi aquele pecado? Já vem um arrependimento. E foi isso que Adam e Hawa sentiram. فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَتُوَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا. Seu Senhor os chamou. أَلَمْ أَنْهَكُمَا, eu não vos proibi, عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةَ, de se aproximarem àquela árvore. وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌ مُبِينٌ, não vos disse que o Shaitan era vosso inimigo declarado? Não vos disse isso? Aqui já veio o arrependimento. Eles ouviram essa censura do Criador e sentiram que realmente, no momento do pecado, nós ficamos cegos. O desejo falou mais alto. Mas tudo isto era para Adão perceber que ele, embora tenha sido aquela criatura feita com as mãos de Allah, aquela criatura que Allah mandou os anjos prostrarem-se diante dele, apesar de ter sido isso, mas nele haviam fraquezas também. E como é que ele ia compensar essa fraqueza, esses pontos fracos, como é que ia compensar? Através do taqwa, do temor a Allah, através das orientações de Allah. É esta parte complementar. Por isso mesmo, a pessoa sem dini, por mais boa que seja, sempre será uma pessoa incompleta sem as orientações de Allah. Estas orientações de Allah é que garantem a nossa salvação. Então daí o Shaitan, aliás, Adam alayhi salam e Hawa, sentiram-se arrependidos e disseram, qala, disseram, oh Allah, Rabbana, oh nosso Senhor, zalamna anfusana, nós fomos injustos para conosco mesmos. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. E se não fores indulgente para conosco, se não fores misericordioso para conosco, certamente que nós nos contaremos entre os extraviados, né? Adão arrependeu-se. Então, mais outra lição que Adão deveria aprender, que quando a sua fraqueza te conduz ao pecado, qual é o caminho a seguir? O caminho é este, o caminho do arrependimento. E quando você se mostra arrependido, Allah aceita esse seu arrependimento. Então, não foi preciso que Adão morresse por causa do pecado e que Allah mandasse Nabi Isa para morrer, para derramar o seu sangue, para redimir os pecados da humanidade. Não foi preciso isso. O Islam condena isso veementemente, diz simplesmente que Adam pecou para nos ensinar que nós temos pontos fracos. Arrependeu-se para nos mostrar o caminho depois de pecarmos. E é esse caminho que nos conduz à salvação. Allah não precisa de sangue de ninguém para poder nos redimir. Aprenderam essa lição depois de Adam aprender a lição e passou. Portanto, nós também aqui congratulamos Adam alayhi salam, que ele aprendeu a lição, ele e Hawa. Depois então veio a ordem de agora deixam para a terra, tanto Shaitan como Adam como Hawa, todos vocês deixam para a terra, serão inimigos uns dos outros. Shaitan será vosso inimigo, vocês serão inimigos do Shaitan. Portanto, esta guerra entre o bem e o mal não vai cessar até a humanidade terminar na face da terra.
بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. E lá na terra vocês terão um tempo transitório. Vocês viverão lá um tempo apenas. مستقر ومتاع. E desfrutarão também de coisas que Allah irá vos dar, mas também serão coisas passageiras. إلى حين, até um certo tempo. Então, desde este momento, Allah explicou a espécie humana que vinha habitar aqui na Terra, mas não era o destino. Era apenas um local de aperfeiçoamento, de cumprimento das ordens de Allah, depois daqui sairíamos. Daí que não há remédio contra a morte. Queiramos ou não, vamos ter que morrer. Então, lá na Terra, diz, fiha tahyaun, lá viverão. وفيها تموتون إلى مررون ومنها تخرجون إذا ترى سرّون رشوسيتادوش. Chamados irmãos, no final desta nossa lição estamos a correr já com o tempo, faltam uns 4 minutos. Qual é a conclusão a que nós chegamos? A conclusão a que nós chegamos, estimados irmãos, de tudo isto, é que o ser humano, a primeira questão é que o ser humano foi criado para habitar aqui na Terra. E na Terra ele tem um papel importante a desempenhar. Deve se preocupar com esse seu papel. A segunda questão é que esta criatura é muito honrada perante Allah subhanahu wa ta'ala. Não é uma criatura produto do acaso. O ser humano não está aqui de forma acidental, mas há um propósito divino. Há um propósito divino por detrás da existência do homem na face da Terra. Portanto, ele não é qualquer coisa aqui. Portanto, o ser humano não pode se deixar escravizar por coisas que Allah criou para o seu bem. O ser humano às vezes deixa-se escravizar pela matéria, não é? Pelos bens materiais. Não. Você veio aqui para ser o senhor dessas coisas, porque Allah deu-te. A terceira questão é que este ser humano tem pontos fracos. E o Shaitan, o seu inimigo, sempre vai se aproveitar desses pontos fracos. A forma apropriada de evitar o Shaitan, e para que o Shaitan não tenha influência no ser humano, é apegar-se às orientações do seu Criador. Porque o Shaitan aí não consegue mexer. Por último, a guerra entre o Shaitan e o ser humano é uma guerra séria. Isso não é uma ficção científica, não. Isto é uma realidade. Muitos de nós às vezes pensam que é uma brincadeira. Parece um filme de ficção científica. Não. O Shaitan é verdadeiro. É uma coisa que existe. E a sua inimizade conosco também é uma coisa séria. É uma realidade. Portanto, não podemos dormir. E o ser humano também tem este ponto da vergonha. E o Shaitan sempre procura tirar. Naturalmente, o Shaitan não trabalha sozinho. Ele tem o seu efetivo entre humanos e jinns. E eles é que fazem esse serviço. Mas o Shaitan controla aquilo que faz. Estimados irmãos, terminou o nosso tempo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.